Então eu vou falar um pouquinho sobre esperança. A gente está terminando esse momento aqui, que eu pude, infelizmente, comparecer menos do que eu gostaria. Eu estou com uma gripe muito grande. Fiquei com vontade desse negócio, como chamam? Pave Jam. Né? Se pudesse me dar uma energia agora, seria muito bom. Né? Mas eu quero trazer um pouquinho esse olhar dos ancestrais. E como eles, de alguma maneira, querem nos dar uma mensagem, querem nos deixar uma mensagem nesse momento. E eu vou estar falando de uma nova matriz energética. Mas eu, obviamente, não estou falando nem de eletricidade, nem da gente deixar o petróleo, as energias sujas. Eu estou querendo falar da energia que nos mobiliza como seres humanos. Como a gente mudar essa matriz energética que hoje é basicamente, e foi tão falado isso aqui, consumo e prazer. Basicamente isso que a gente vive, as nossas duas palavras principais, aproveitar a vida ao máximo, comprar, ter, consumir de todas as formas. Essa é a nossa matriz energética principal. E o que a gente está descobrindo é que essa matriz é suja, porque ela, de alguma maneira, não nos renova. De alguma maneira, ela não está bem conectada com a própria realidade. Então, eu vou querer, olhando esse pezinho aí que vem pelo futuro, falar justamente de ancestralidade, o que, que os ancestrais poderiam nos dizer sobre uma nova matriz que nos impulsione. O que fazer da vida? Se a gente não for fazer compras, se a gente não for buscar prazer, o que, que tem para fazer na vida? Qual é a graça? Qual o sentido de tudo? E qual seria uma matriz alternativa a essas duas que eu mencionei? Vou contar para vocês uma história que existe como versão na tradição sufi, também na tradição judaica, que é a história de um homem, de um sábio, que é levado a conhecer o inferno e o paraíso. Ele, num sonho, ele tem a oportunidade de conhecer o inferno e o paraíso. E ele é levado ao primeiro ao inferno, e quando ele chega no inferno, ele vê uma coisa que impressionou muito ele, que é uma mesa de banquete impressionante. E ele olha, em cima dessa mesa tem as iguarias mais impressionantes que existem, comidas deliciosas. E as pessoas estão desesperadamente chorando, gritando, desesperadas. E ele não entende por quê, se tem uma mesa tão farta diante deles. E ele presta atenção e ele vê que as pessoas todas têm o cotovelo invertido, de tal maneira que elas não conseguem pegar nada da mesa. Elas não conseguem fazer o movimento, de tirar as coisas que estão colocadas na mesa e fazer uso
desse banquete. Logo depois ele é levado ao paraíso, e no paraíso ele vê a mesma mesa, o mesmo banquete, só que as pessoas no paraíso, elas estão todas elas extremamente felizes, né? Alegres lá, partilhando daquele banquete. E quando ele presta atenção, ele vê que elas também têm o cotovelo delas invertido. E por que a diferença? E quando ele olha, ele vê que ao invés de chorarem porque não conseguem pegar as coisas da mesa, as pessoas nesse banquete no paraíso, elas pegam e alimentam umas às outras. Esse simples movimento, essa simples diferença de energia, que não é mais a de pegar para mim, mas a de fazer esse movimento, né, mesmo que o banquete seja o mesmo, significa paraíso e significa inferno. É exatamente dessa nova energia que eu gostaria da gente poder pensar. Uma energia que é, qual é o contrário do consumo? Qual é a palavra que viria a nós como o contrário do consumo? Hã? Que poderia ser uma energia que nos fornecesse um desejo, né? E acho que nessa história ela está presente, é a ideia de serviço, de servirmos. Existem várias tradições espirituais que têm essa noção, né, de fazer um serviço e isso ser uma forma de energia extremamente prazerosa na vida das pessoas. Não só essa, mas duas matrizes, uma delas o serviço, que quer dizer descobrir o sentido da vida pelo vínculo, e a outra, ao invés de prazer, a graça. O que é a graça? A graça é a habilidade ou a capacidade de engajar-se com a vida como ela é, sem querer que ela seja diferente. Essas duas energias, elas podem realmente mobilizar o ser humano, assim como a gente viu aqui, a gente podendo pisar e ter uma energia, né, dos nossos passos. Nós podemos construir uma energia a partir dessa noção de sentido para as nossas vidas, tanto de serviço quanto de graça. Graça é uma palavra que a gente usa pouco hoje em dia. É uma palavra que significa isso, saber viver a vida com graça. Quando a gente perde o momento, né, quando a gente não consegue estar no momento, a gente fica sem graça, porque a gente quer, e é esse o sentido de prazer. Prazer é aquilo que a gente controla, aquilo que a gente consegue de alguma maneira reproduzir, a gente tenta reproduzir esse prazer como uma força energética para nossas vidas, de uma maneira em que a gente perde a graça. Não só a gente perde a graça, como mais nada é de graça nesse mundo. A palavra de graça significa da possibilidade de ofertarmos sem que as coisas tenham que ter realmente um preço, que as coisas possam ser vividas com essa energia limpa, que é a energia das coisas que têm graça e de graça. E aí as coisas vão perdendo a graça, e as coisas não são de graça, e a gente tem as máximas que dizem que não há almoço grátis nesse universo, quando o universo ele é todo ele feito de graça, de almoços grátis para aqueles que vão atrás e buscam essa matriz mais limpa. Eu vou voltar um minuto a essa construção aqui que vocês podem ver, que é uma construção aqui das duas palavras, da interação de me e you, né? Elas estão aqui, uma espécie de gestalt. E a nossa relação com a vida, ela é sempre uma relação sobre essa troca entre eu e tu. No primeiro momento da nossa vida, o que, que a gente experimenta? Né? A gente experimenta que o que é meu e o que é teu é teu. É o que as crianças aprendem, né, a guardar seus brinquedos, a ter a sua propriedade. E é tão fundamental para todos nós.
No segundo momento de vida, quando a gente conhece uma namorada, um namorado, ou qualquer escolha que você queira fazer, né? Nesse momento, a gente aprende que o que é meu é teu, e o que é teu é meu. Que é o momento do casamento, é o momento da possibilidade de compartilhar com alguém a nossa vida. Depois a gente envelhece, e a gente aprende que, na verdade, nem é meu, nem é teu, não pertence a gente, vai ficar aqui para os outros, para as novas gerações, e que essa relação tem esse sentido. E, finalmente, nós aprendemos que não é só o meu e o teu que não existem, nem eu, nem você existimos, que é o final da nossa história nesse mundo. Então, como viver, como aprender a viver numa relação que seja sustentável entre esse eu e tu? Como entender esse eu e tu como, na verdade, aquilo que gera nas nossas vidas significado? Porque as nossas vidas, elas são feitas não de coisas, elas são feitas de vínculos, né? Uma história muito bonita do rabino Harold Kushner, nos Estados Unidos, ele conta que um dia estava na praia e ele vê duas crianças fazendo um castelo de areia muito elaborado, um castelo de areia sofisticado, e elas estão brincando e de repente vem a onda, e o que que faz? Acaba com o castelo de areia daquelas crianças. E ele fica muito chateado, e elas vão começar a chorar, elas vão começar a ficar em pânico porque perderam lá tudo o que tinham feito. E ao invés disso, as duas crianças dão as mãos, vão para trás e começam a rir muito, esperam a onda voltar e elas começam a reconstruir esse castelo. E ele diz uma coisa muito interessante, ele diz, o que é o grande sentido da vida? Não é o castelo que foi perdido. Qualquer castelo, por mais elaborado, por mais incrível que ele seja, ele vai ser varrido pelas ondas, pelo tempo. O que é mais incrível, que aquelas crianças entenderam, que o que tinha valor para elas era o vínculo, era a amizade, era a brincadeira, era a possibilidade verdadeira de estarem fazendo naquele momento aquele castelo. É o vínculo que nos dá verdadeiramente energia. E a gente tem que aprender a usar dessa energia interna limpa de uma maneira totalmente diferente do que a gente está fazendo. A gente só sabe ter e a gente só sabe buscar prazer, que foi de uma maneira muito brilhante apresentada aqui na ideia sobre vício, de como nós somos viciados nessas duas únicas maneiras de tirar energia para as nossas vidas. É daqui que vem a energia suja que suja os oceanos. É daqui que vem a energia suja que suja tudo em nosso entorno. Nós temos que aprender um pouquinho a mudar esse paradigma. E eu queria compartilhar com vocês quatro pequenos modelos que vêm de um livro que se chama justamente A Ética dos Ancestrais, que é um livro sobre ancestrais, da tradição judaica, mas é uma tentativa dos ancestrais dizerem, prestem atenção na vida, se vocês olharem a vida com cuidado, vocês vão ver quão diferente ela pode ser. E isso aqui, ó. Eles diziam o seguinte, quem é sábio? E todos nós imaginamos que a sabedoria é alguma coisa que a gente acumula. Sábio é aquele que tem muitos diplomas, que aprendeu muito. E eles respondem de uma maneira democrática e abundante. Eles dizem, sábio é aquele que aprende de todos e de qualquer um. Portanto, para ser sábio, não precisa ter diplomas e ter acumulado uma sabedoria enorme. Precisa estar vivendo a vida com o desejo constante de aprender. É uma outra perspectiva que faz com que ninguém aqui dentro esteja competindo comigo se você sabe mais do que eu sei. Porque sábio é aquele que aprende. Se você sabe alguma coisa, eu quero aprender como nós todos aprendemos durante essas últimas 48 horas. Tem muito espaço e é democrático. Não é para quem tem universidade, não é para quem... É para quem está disposto a aprender. Quem é poderoso, né? E nós imaginamos sempre alguém que tem força, alguém que vai à academia, que malha, né? Ou alguém que tem, né? O que eles dizem? É aquele que contém o seu próprio ímpeto,
é aquele que é capaz de conter a si mesmo, não dizer uma palavra desnecessária, não fazer um movimento que não quer verdadeiramente, porque sabe se controlar a si mesmo. Tem que ser muito poderoso para você conseguir se controlar e não se largar simplesmente aos ímpetos, aos movimentos que vêm de dentro da gente, que não nos representam verdadeiramente naquilo que a gente quer. Então, quem é poderoso não é alguém que é CEO de lugar nenhum. Quem é poderoso é alguém que faz uma gestão da sua vida, né, com a capacidade de controlar e de fazer uma gestão melhor do que controlar, de lidar com esse movimento, que é um movimento do que vem de dentro e de como as coisas de fora entram dentro da gente. A pergunta, quem é rico, que para nós é essencial, né? E de novo a gente sempre pensa, alguém que tem acumulado bilhões, e o mundo de hoje permite isso acontecer. Mas quem é rico é aquele que se satisfaz com o que tem. E se vocês não acreditarem nisso, é a grande verdade da vida, porque tanta gente tem tanto e sonha conseguir mais, subir nas listas dos mais ricos, e não está satisfeito com o que tem. E essa energia é uma energia absolutamente destrutiva a esse planeta e a tudo que existe na vida. Aquele que se satisfaz com o que tem, tá? Não num lugar de abandonar sonhos, num lugar de abandonar a busca, mas que sabe ficar contente com o que tem, essa pessoa é muito mais rica do que pessoas que vocês talvez olhem nos jornais ou conheçam das listas daqueles que são mais ricos no nosso planeta. E, por último, quem é respeitado? E, de novo, o mesmo tipo de resposta, uma resposta democrática. Não é aquele que tem títulos, aquele que é o herói, mas simplesmente aquele que respeita o outro. Quem respeita o outro é verdadeiramente respeitado. E vocês podem olhar isso na realidade de cada um de vocês, que vocês vão encontrar isso. Todos nós estamos aqui, né, tentando encontrar uma nova maneira da gente colaborar, não é só os nossos políticos, como que cada um de nós pode colaborar, né, com esses pequenos passos que dão energia, uma nova energia para esse mundo. Todos nós aqui somos os responsáveis pelo que está acontecendo. Aqueles que gastam mais, todos nós, porque nós usamos uma lógica que é muito complicada. Outro dia, eu pensava sobre uma frase dos sábios do passado que diziam, saiba responder ao herege. E eu sempre imaginei que herege era alguém que falava contra alguma coisa que eu acreditava, ou que muitas pessoas acreditavam. E um dia, algum tempo atrás, peguei um táxi para ir ao aeroporto do Rio de Janeiro e vinha conversando de uma forma muito amigável com o motorista. E quando eu reparei que o taxímetro estava com taquicardia, que o taxímetro pulava de vez em quando, né, e ia mais rápido do que deveria. E eu comecei a olhar o taxímetro e o motorista de táxi começou a se virar para que eu não visse o taxímetro. E nós dois fomos ficando numa posição cada vez mais ridícula, né? E nós estávamos num papo ótimo de amigos. E eu fiquei tão chateado porque ele estava me roubando que eu disse, eu vou parar e vou chamar um guarda e vou mostrar como um brasileiro deve fazer, né, em busca do fim da impunidade. Fiquei patriota naquele momento. Quando nós passamos ali, né, pelo Túnel Novo, na saída do Túnel Novo, tem uma igreja logo na saída do Túnel Novo, e esse motorista se persignou e fez o sinal da cruz com uma devoção muito impressionante. E eu sou uma pessoa religiosa, eu sei respeitar esse movimento. E de repente eu pensei, saiba responder ao herege. E a gente está sempre pensando que o herege é o outro. O herege dentro de cada um de nós. Como podia essa pessoa legal, essa pessoa que estava conversando comigo, que era religiosa, que acreditava em valores que não tinham nada a ver com o que o taxímetro estava mostrando, como aquela pessoa convivia com esse herege dentro dela? Todos nós convivemos com um herege dentro de nós. É esse herege que vai contra tudo que se falou aqui, nessas 48 horas, mais ou menos, que a gente está aqui, e vai estar agindo contra
tudo o que vai se falar na Rio Mais 20. E poderemos talvez estar aqui cada vez mais entristecidos na mais 40, mais 60, o que for, se a gente não fizer alguma coisa em busca de uma energia limpa e a gente souber conversar cada um de nós com esse herege. É esse herege que faz com que a gente veja às vezes tanta premência e muito menos sendo feito do que nós gostaríamos. Uma última, e com essa sim, já estourou meu tempo. Lá atrás, no passado, quando as pessoas estavam em momentos de crise muito grande, elas faziam um jejum público, que era uma maneira das pessoas tentarem pedir aos céus que chovesse em caso de, por exemplo, de seca. E numa cidadezinha, as pessoas resolveram declarar um jejum, porque a situação era gravíssima, urgente como é urgente a nossa. E declararam e foram todos à sinagoga para rezar por chuva, e o rabino não foi. E as pessoas ficaram procurando o rabino, chegaram na casa do rabino, o rabino estava comendo tranquilamente. E as pessoas falaram: rabino, nós declaramos um jejum, porque nós estamos pedindo por chuva, e todos fomos rezar na sinagoga, o que o senhor está fazendo aqui sentado, comendo? E ele disse: eu também tinha essa boa intenção, eu queria mesmo ir, só que eu fiquei olhando pela janela, todos vocês indo rezar na sinagoga por chuva, mas não vi um de vocês levando o guarda-chuva. Então, que nós possamos, cada um de nós, fazer esse movimento, sermos responsáveis por uma energia interna mais limpa, e que nós tenhamos verdadeira fé nisso, que sejamos todos, tenhamos todos o nosso guarda-chuva, com a esperança de que o que vai ser obtido nesse encontro, em tudo que vai ser necessário no futuro, traga frutos que sejam em nome e em prol da vida. Obrigado.